Bem passando aqui na trilhazinha, as cascavel bem ali, ó. Vou pegar essa daqui, vamos embora. É aventura de moto. Ai, que estrada de chão. Chegamos aqui no início da represa. O barulho da cachoeirinha aí. Chegando aqui. Ah, tem gente lá, eu falei. Sempre tem. Estamos aqui gravando aqui. Cachoeirinha chegando no destino. O rango tá aqui, ó. Panelinha.
potinho. Isso aí, meter na brasa agora. Tem uma ali que tá com uns trecos estranhos em cima ali. Tô meio escaldado aqui, galera. Vi uma cobra na trilha ali no meio desse mato. Então eu tô meio ligeira por aqui. Bem passando aqui na trilhazinha as cascavel, bem ali, ó. Subindo devagarzinho, hein? Deixar ela quietinha aí. Vou caçar meu rumo. Vai voltando, botando só a cabecinha pro lado de cá. Bichinho doido. Sai que é furado, ele. Sai que é furado. Parece uns coquinhos. Que porra é essa que tá aqui em cima das pedras aqui? As conchas. Vou pegar essa daqui, vambora. Vai ser. Chique demais. Tá pronto nosso fogareiro. Umas beneçadas ali, você pega o peixe. Coloquei um pouco de lenha aqui. Eu trouxe pouco carvão. Aí botou a lenha rapidinho, filho. Vamos embora. O foguinho tá acendendo aqui. Daqui a pouco botar uma carne pra chorar. Não estou enxergando, mas estou um aqui com o olho.
Um grosso aqui. Deixa arder agora. Bom, pessoal, minha varinha ali. De boa, vou jogar uma ação nos meus peixes aqui pra ver se chama pelo menos peixe, né? Vou deixar aqui. Agora é a hora da verdade, galera. Vou tirar o peixe aqui agora. A isquinha tá aqui. Vai lá buscar o bicho. Consegui, galera, fazer mágica. Tanto lugar pra acertar. Que bom que soltou. Nossa, essa isquinha nova. Muito. É, eu acho que não é lá não. Acho que não é ali não. É aqui, ó. Aqui daqui não dá pra ver não. Tô virando aqui, ó. Porque eu acho que ali né? Tô virando aqui, ó.
tá suave, sim. Aí, pisou na terra aqui, firmou, tá meio fofo, né? Tá. Tá, aqui, eu tô aqui. Mas pra lá não fui não. Aqui. Tá quentinho, Tá bom? Olha, a cachoeira que a gente foi é pra cá, ó. É nesse canto aqui, ó. Nesse canto aqui. Lá não. Ah, os dois encostou aqui lá. Mas tem gente lá. Sim. Essa. Ali também não é ruim não, ali dá aqui. Bala aqui.